quiser devolver, eu pediria que a rainha, suas princesas, chegassem ao centro da pista. Primeiramente, meu bom dia a todos. Obrigada pela presença. Casa cheia, a gente sempre gosta. Lembrando que deve ter espaço ainda para sentar lá no estande de tiro. Que alegria que estamos vivendo hoje. Sibila, parabéns. Sibila, nossa rainha. Márcia, nossa primeira princesa. A Elisa, nossa segunda princesa. A gente sabe da alegria que foi quando a Sibila ficou rainha. E ela gostou tanto da ideia que ela já ficou de novo. Esse ano tem mais uma festa dela. Então, assim, ela, durante esse ano, saiu para convidar as pessoas, foi nas sociedades vizinhas, né? Toda festa ela estava indo, né? Ela tinha vergonha de convidar e a gente ia. E assim, convidou os seus amigos, familiares, e o resultado está aqui, né? Casa cheia. Que bom. Mas, será que ela se preparou para alguma coisa para a gente? Será que ela economizou durante todo esse ano? Eu acho que sim, né? Então, será que ela tem um prato de comida, um copo de água para nos oferecer? Vamos ver.